Pode ser assim, não. A que hora vai estourar a próxima carga? Às 3 horas. Aumenta a carga para 500 quilos. Também moro lá em cima. Vai ser o fim. Barracos vão cair. Precisamos impedir isso? Como é que a gente faz? Temos que parar o trabalho. Parar não adianta. Se a gente para, eles mandam todo mundo embora e vem outros terminar o serviço. Tem muita gente sem trabalho aí em cima. É. Isso já aconteceu uma porção de vez. Os trabalhadores paravam para não derrubar os barracos, vinha outros e derrubava. É isso mesmo, não podemos parar o trabalho. Temos que arrumar um jeito de impedir a explosão sem parar o trabalho, sem dar motivo para eles despedir a gente. Os favelados. É o seguinte, ninguém para o trabalho, que é pro chuca-chuca não perceber nada. Enquanto isso, alguém sobe lá em cima e avisa os favelados pra vir todos na beira da pedreira. Assim a gente tem uma desculpa pra não estourar a dinamite. Mas quem é que vai subir lá? Ninguém pode sair daqui. Eu vou tentar. Ninguém para de trabalhar. Olha, e se os favelados não aparecerem? A gente explode a carga.
precisa avisar todo o povo daí. Só assim pode acabar essa situação. Tá bem, eu vou. Corre aqui às 3 horas. Thank you.